Nós estamos aqui em Salvador, aqui na Bahia, com a presidenta Dilma, o governador Rui Costa, ministros, lideranças da sociedade civil da Bahia, dando continuidade, né, ao nosso diálogo com a sociedade brasileira, hoje, aqui na Bahia, e com esta grande novidade. A partir de hoje, o tema cultura entra para dentro do diálogo. Segurança, educação, saúde, redução da pobreza, a partir de hoje, toda a agenda da cultura, os grandes programas do governo federal para a cultura entram no diálogo e vão participar desse grande diálogo nacional que nós estamos já fazendo. São mais de 1 milhão de cidadãos que já interagiram com a nossa página. Isso mostra esse grande vigor e esta vontade de participação da sociedade brasileira. Com a agenda da cultura, nós estamos qualificando mais ainda, colocando mais programas e estimulando uma participação ainda maior da sociedade brasileira. Nossa expectativa é muito grande, especialmente com a nossa juventude, que tem uma grande presença, muitas propostas e ajudando com a tua participação a melhorar cada vez mais o nosso país. Acompanhe ao vivo através das nossas redes, da NBR, este momento importante para o diálogo da sociedade brasileira.